O espetacular clube de praia na Popa, com espaço de 90 metros quadrados, com uma piscina de 7 metros com água. São únicos entre os iates deste comprimento. Graças ao seu sistema de lançamento flutuante, a popa do Wider 150 pode ser convertida em uma garagem espaçosa ideal para transportar o Wider 32 pés. A piscina de água salgada do clube de praia abre na popa para permitir a entrada do barco. Grandes janelas do chão ao teto percorrem toda a área do salão principal, permitindo que a luz solar entre por toda a embarcação, oferecendo ótimas vistas panorâmicas sobre o mar. O Wider 150 oferece todo o conforto que você procura em uma casa ao mar. A acomodação da embarcação são igualmente generosas, ou seja, o Wider 150 é bem adequado para charter. Sistema de propulsão elétrico a diesel, que reduz o consumo consideravelmente. E olha só, pessoal, olha o comando dessa embarcação. Aqui, ó, se está numa pessoa só e quer comandar mais rápido e mais fácil, ele junta todo esse comando aqui para a gente ter tudo na mão, inclusive aqui em cima. Então, é facilitando a navegação de uma embarcação desse tamanho, né? Então, ele abre tanto para quando tiver dois ou três comandantes, ou quando tiver um comandante só, ele está tudo mais acessível aqui na mão. E aqui o show, o grande finale da embarcação, na parte superior da embarcação. Olha aqui, ó, uma jacuzzi perto de um bar, tudo que a gente quer, né? Tudo que a gente deseja. Tem aqui um espaço único e exclusivo, uma vista espetacular de onde a embarcação tiver, porque com certeza essa embarcação aqui navega aí mundo afora. E aqui sim. Aqui ficar sozinho ou bem acompanhado
nesse espaço maravilhoso.